Olá, Susana. Susana, diz-me já se está tudo ok com a câmara. Estas coisas. Bom dia, quem já chegou? Já vi que está muita gente na sala. Também já tinha saudades de te ver escrever, Susana. Bom dia. Por acaso já não é a primeira vez. Isto está a dizer que eu tenho conteúdos. Não sei, não percebi. Que estão a ser censurados. Espera aí. Está a aparecer tipo uma coisa aqui, isto tem. Ah, ok, pronto, ok. Está bem, está bem, está bem. Ok, Susana. Então vá. Ouvi, vocês ouvem, não é? Olha, João! Oh, João, tu acordas cedo, aposto que é por causa dos miúdos. Bom dia! Pronto, eu vou acordar os meus vizinhos todos e eles vão me matar já às 9 da manhã de um domingo. Olha, vou pôr a música, tá bem? Vocês digam-me então se está tudo ok? Com a música e com a minha voz. Conseguem ouvir a música? Está bom assim? Está baixo? Está alto? Ouve-se bem? Digam. Se é verdade o quê, João? Está tudo controlado, João. Não te preocupes. Está perfeito! Deixa-me lá ver quem era a secção, se já está na hora. Falta 1 minuto para começarmos a aula. Joana Sousa, não sei se é a minha Joana que faz as minhas aulas, mas independentemente se é ou não, bom dia. Tá fixe? Então pronto, vamos posicionar-nos nas nossas casas. Sejam mais uma vez bem-vindos à minha casa também. Vamos posicionar-nos para dançarmos. Queria só então apresentar a modalidade e eu. Então, para quem não conhece, Eufória é uma modalidade de dança. Nós vamos combinar vários estilos de dança durante meia hora. Poderá eventualmente ao início haver alguma dificuldade na parte da coordenação. É perfeitamente normal, toda a gente passa por essa fase. Geralmente o conselho que eu dou é: ok, nós estamos a fazer um movimento em que é muita coordenação, porque tem muitos braços e tem muitas pernas. Não faz mal terem os braços, comecem só por dominar as pernas, tá? E depois, entretanto, quando dominarem o movimento das pernas, começam a adicionar os braços, tá bem? Pronto, e é isto. O meu nome é Marta Bento, sou instrutora no Homes Place Alvalade e na Defensor Chaves e estou aqui para vos dar uma aula de Eufória, tá bem? Vamos lá, um bocadinho de ritmo, atitude, diversão, tudo o que vocês quiserem. Achas? Vê lá, Susana, se vou ficar a cabeça cortada. Tenho a cabeça cortada, Susana. Diz-me qualquer coisa. Fica a cabeça cortada, Susana. Se não posso baixar um bocadinho mais a. Não? Então bora. Vamos a isso. Eu vou ver nos vossos comentários, Susana. Se houver alguma questão, diz-me.
começamos com um step touch. Então tá, um step touch, anda para a direita. Um step touch, anda para a esquerda. Eu aqui fazendo assim, um step touch, vai para a cozinha. Um step touch, vai para a sala. Ok, olha para os meus braços. Baixo. Sobe e desce. Ok? Então é. Simples, sobe e desce. Outra vez. E o que é que nós vamos fazer? Vamos juntar estes primeiros braços ao movimento anterior. Só quem quiser, olha para mim. Step touch, vai para a direita. Mais uma. Vai para a sala. Direita. Mais uma. Agora vamos contar um bocadinho mais ritmo. Let's go. Yo! Just call me to delivery. I got sushi. Yeah! Já sabem, está demasiado difícil. Tira os braços. Metem só o tiro inicial. Come on, come on. Yo! Só mais uma. Yeah! Atrás, pisa, cruza, pisa, cruza, só este. Então o que é que nós vamos fazer agora? Juntamos também os braços aqui. Braços junto ao corpo. Juntamos os dois movimentos, o primeiro com o segundo. Let's go! Yeah! Direita, outra vez. Para a sala. Cruza atrás. Uou! Vem lá mais um movimento. Olha com o braço esquerdo. 3, 2, abre. 3, 2, abre. Abre bem o movimento. Não sei se conseguem ver o meu braço, mas o ideal é que o braço fique esticado em cima da cabeça. Bem grande. Bem grande. Maior. Exagera o movimento. Conseguem ficar bem lá? Então vamos introduzir agora este também no final dos outros dois. O primeiro, como é que era? Say no me. I got sushi. Vamos atrás, vamos atrás. Lembram-se do último que vamos fazer? Como é que é a onda? 3, 2, abre. 3, 2, outra vez. Yeah! Eu adoro esta música. Tem ritmo. Tem estilo. Falta só mais uma. Agora não tem nada. Desfruta o movimento. Let's go. Ha! Yeah! Ok, termina com estilo. Ok, vamos à latina. Ok, vamos um pouquinho mais duro. Mais uma!
Push back, okay?
Esta música não é só para as senhoras, é para os senhores também. Muito, muito sensual. Muito sensual, é aqui. Yeah.
Falta só mais uma? É a faixa que tem mais coordenação. Olá, Pedro! Ah, não, tem mais duas! Tem mais duas! Pisa, direita, chuta, mergulha! Do outro lado! Pisa, chuta, mergulha! Direita, pisa, chuta! É sempre igual, ok? Em três, em dois, ok? Thank you.
no primeiro cruza a roda para trás, o segundo mantém-se igual. Só isto. Anda a experimentar. Vem comigo, bora. Vamos alongar. Deixa eu ver aqui a reflexão. Ok. Não dá tempo porque eu também dei mais uma. Portanto, espero que vocês tenham gostado, ok? Se vocês sentirem que a vossa frequência cardíaca ainda está muito lá em cima, faz o retorno à calma, andando um bocadinho pela sala. Inspirando, expirando, está bem? Não parar de repente se vocês sentirem que ainda têm a frequência cardíaca muito lá em cima, ok? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar este vídeo disponível aqui e no meu Facebook, está bem? Acompanhem mais as aulas. Nós vamos continuar a ter aulas online, está bem? Embora os ginásios já tenham, já estejam abertos. Portanto, acompanhem as nossas aulas para quem ainda está a trabalhar em casa, tá? E não tem possibilidade de ir ao ginásio. Muito obrigada pelo vosso apoio. Muito obrigada por tudo, está bem? Um beijinho grande para vocês. Tchau!